Mestre, a tempestade se aproxima, as ondas estão ficando violentas, o mar está ficando sem controle, desse jeito o barco se arrebenta. Já estou sentindo vento frio, a embarcação vai afundar. Filho, tanto que eu te ensinei, como deverias confiar, e os meus milagres te mostrei, para sua fé multiplicar. Você, o barco e o mar, foi eu quem fiz, e só vai sucumbir se eu deixar. Aquele que está no barco é poderoso, é poderoso. O vento respeita ele é maravilhoso. Pra que ficar murmurando, reclamando, resmungando? Homem de pouca fé. O barco que ele viaja, tempestade não afunda. Cidade que ele habita, tsunami não inunda. Deixa o barco balançar, pois quem está dormindo nele é Jesus de Nazaré.